Akili, akili na wani unua.
Massa!
Yeah.
aqui, Pedro. Ok. Antes que a nossa festa inicie, vou chamar o Cleiton M. Dinamicopo. Vocês conhecem? Eu quero Lil Wayne. O Cleiton M. Dinamicopo. Ele é o Cleiton M. Dinamicopo. DJ. Isso. Oh, Deus. Mano, vai. Dinamicopo. DJ, o que está se passando contigo? DJ, o que está se passando contigo? Ah. Sim, senhores, tem um jovem aqui, um jovem se dispensa qualquer tipo de apresentação. Esse jovem veio para ficar. Esse jovem quer fazer história de Dinamicopo. Ele chama-se 50 Malaika, vocês conhecem? 50 Malaika, vocês conhecem? Conhecem 50 Malaika? Querem conhecer 50 Malaika? Hã? Quem quer conhecer 50 Malaika? Ela é o jovem Dinamicopo. Nice. Canta também muito bem. Ok, Pires. Onde é que está Pires? Ok, dentro do instante, o nosso tempo está cronometrado e vamos chamar o nosso homem que vem diretamente da capital de Moçambique, é também um dos apresentadores mais privilegiados da história televisiva. Esse jovem já foi o puto, ou aliás, é o puto mais fofo da África Austral. Ele é o rei dos bifes. Conhece de quem eu falo, né? Conhece, né? Sim, senhores. Esse é o jovem mais... Está virando outra orientação. É para chamar o Pires antes do nosso puto mais fofo da África Austral. Ok, então quero ouvir o barulho para Dinamicopo. Barulho para Dinamicopo. Olha lá, os demais já estão com fome. Eu conheço que os demais são gajos mais com energia. Ana Mata, arriba aí. Espera-se que depois... Novo Latia. Novo Latia. César Ribeiro. Vamos lá, agora com o Chedi. Ana Eco, novo Latia. Ah, pede-se Lil Wayne aqui. Pede-se Lil Wayne aqui na minha alô, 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 alô. É isso aí, o público pede a presença de Lil Wayne aqui na minha copa. Pelo Ronaldo. Quem é eu?
ايوا كاين اللي غايب بيتسي ليل وين كاين الو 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 ليوالي اللي قطع موزي ليوالي اللي قطع Aqui, se intervir aqui, portanto, por parte da organização, se calmar os ânimos dos presentes. Nihononé, faz favor, com calma, com calma, está bem? Vamos com calma. Maza, Maza, ali vai. Mata, orivai! Mata! Orivai! Orivai, lalo va! Orivai, lalo va! Sim, senhores! Fred José, o colega Fred José acabou de chegar daquela viatura ali. O nosso tempo não permite. Temos vários artistas que querem passar aqui. Falo-vos de 50 Malaika, tem o Joe Pires, está o Mr. Ama e vários artistas. Então, vou deixar que o Maza anuncie a entrada do nosso Fred Josias. Portanto, tem que ser Maza ali a convencer o público aqui para a boa recepção do Fred Maza, Josias. Maza, eu vou pedir que dê uma palavra para o teu público. Aí está. Para a nossa festa continua. Maza vai ser palavra de ordem aqui para acalmar o público. Família. Aí está o Maza, o piloto mais famoso, é que vai tentando pedir aqui. Primeiramente quero pedir que não podemos estragar essa festa. Eu sei que muitos que estão aqui são entre eles, que eles começam a falar coisas deles. Desculpa se não entenderam, mas vão entender no vídeo. Não queremos problemas, só queremos que o show aconteça normalmente, claramente, bom, com nós sempre decidimos. Não queremos confusão, deixa um show se celebrarem, cada qual ficar na casa no canto dele. Não queremos pânico. Eu peço para o mundo público, não queremos pânico. Não tinha muita coisa para dizer, é só para pedir essa palavra que... Maza já pediu calma ali do público. Obrigado, por... As pessoas ouvem, respeitam muito Maza. Exatamente a comissão organizadora, exatamente a organizadora, pediu sim, a senhores, Maza. Muito para... obrigado. Ao nosso Maza, capitão da equipe de 77. Lil Wayne de Mose, exatamente, o público aqui estava inconformado e pedia a presença do Lil Wayne de Mose, mas tinha que ser o Maza a pedir, portanto, calma, a pedir a compreensão, a maior tranquilidade do mundo, para que deixasse aqui o colega Fred Josias a vir fazer o seu trabalho. Sim, senhores, é o momento de suspense, o momento mais esperado da história, o momento que o povo de Namicopo ficou super, super mega ansioso, o momento que o povo de Nampula esperava anunciar a entrada do senhoras e senhores. Meninos e meninas, buses e magnatas, barões e baronesa, dentro do instante, vamos ver já a entrada do nosso puto mais fofo da África Austral, o rei dos bifes. Ah, daqui a 3 minutos, vamos ver o rei dos bifes. DJ, ainda continua com o suspense? O 50 Malaika já deixou a música. O 50 Malaika. Pedir aos que não são inscritos no YouTube possam se inscrever. Estamos a transmitir esta live. DJ, em duas toca uma música. YouTube, toca uma música, um Afro House. Do canal Nampula. Enquanto a nossa festa vai iniciar. Dentro do instante. Aqui no YouTube, vamos receber a nossa página aqui. O nosso. A página em princípio é para o desporto, porque hoje é o quando eu tinha 7 anos de idade, desporto, a cultura, eu já admirava esse jovem. Dois eventos o jovem que já batalhou muito. Aqui.
Senhoras e senhores, receba conosco um 50 malaica. Está aqui, portanto, com 50 malaica, palco. Por uma razão. É a magnitude do próprio evento. Ligue se eu me venho aqui no Enila, ele me veria. Boa noite, nome Govo. Amigovo, é! esperado, o momento que
o nosso público esperava para a anunciada de vários artistas. Me parece que a equipa de... Amigo, vamos! Vamos ver! Leandro! Miguel, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí! Filipeca de nuevo, Filipeca. Filipeca de nuevo, Filipeca de nuevo, Filipeca de nuevo. Ahora, Antuela, vera, que chuta arriba, Milano Zulu. Antuela, vera, Milano, que chuta arriba, Milano Zulu. Miki Impera, que chuta arriba, Milano Zulu. Fica em pé, não enxuta aí, Marijuana, nem me copo. Sim, senhores. Essas foram as palavras do 50 Malaika. O momento do 50 Malaika, mas dentro do instante, o nosso público. Ok, DJ, DJ, põe a música. Oh, DJ, peço para subir o volume. Peço para subir o volume. Sim, senhores. Sim, senhores. Este momento. Atenção. A bomba vai explodir. Senhoras e senhores. Meninos e meninas, musas e magnates, barões e baroneses, é chegado o momento mais esperado da história, o momento que o nosso rei dos bifes, o rei de todos os reis, o maior e o melhor homem da história televisiva de Moçambique. O homem que dispensa qualquer tipo de apresentação. Atenção, nome campo. Recebam convosco o Fred Josias. Caramba, meu! Vocês são mesmo foda, porra, pá!
Vocês são foda, meu! É sério isso aqui! Cobrança aqui é contra a Nani, rapidamente! Antes de sermos ao encontro do primeiro convidado, conta Nani, rapidamente, uma mensagem. Obrigado, meu velho. Uma mensagem gostava de deixar ficar aí para o público dinâmico. Você, olha, presta atenção. Vocês, ouça, vocês são foda, mano. Conta aí. Fred Josias, muito obrigado por estar conosco. Bem-vindo a Namicopo, o palco é teu, o microfone é teu! Vamos começar com a festa! Atenção, onde é que está o meu cameraman? Atenção, presta atenção! Ah, estou mandando taco! Presta atenção! Vem cá! Olha, estamos a filmar tudo, hein? Tudo que está a ser filmado hoje vai passar na segunda-feira no show do Fred. Vamos pivotar. Se vocês se comportarem mal, tipo na minha copo, vamos pivotar. Se vocês se comportarem bonitos, vamos pivotar. Se vocês. Não vamos pivotar. Segura que não vamos pivotar. Senhoras e senhores, estão a lançar pedras aqui na Micopo. Não. O que era Lilo Wayne? Está a se lançar pedras aqui. Lança-se pedra, o povo quer Lilo Wayne. Senhoras e senhores, Fred lançado. Vamos começar a festa. Já tivemos aqui os motoqueiros. Filma tudo, pai. Você tem que filmar. Filma tudo. Vamos começar com a festa. Exato, Fred está a brincar, né? Pelo menos duas pedras, então. Então assim não vamos ter espetáculo. Vocês pagaram para vir só falar isso? Então, vamos à festa ou não vamos à festa? O público não quer festa. Senhoras e senhores, vamos à festa ou não vamos à festa? Vamos à festa. Lista Roma já está no local. Bom. Isso... Vamos começar! Não, espera aí! Vamos à festa! Ah, então vou passar, tá bom? Eu tô aí, mano, a reclamar, mano. Segura, mano! Vamos ao primeiro artista da noite! Bom, mais uma pedra ali! Senhoras e senhores, uma pedra. Este microfone aqui fala mais que vocês. Vocês aí só estão a falar à toa. Vamos ao show. Senhoras e senhores, confesso. E quem não achar que não quer estar no show, vaza. Não fazer barulho. Não. Quem está aqui pagou porque quer ver o show. Então parem com essas palhaçadas. Eu não vim aqui para... aturar vocês podem saber. Senhoras e senhores, recebam convosco no palco, convosco, John Pires, let's do it! Yes, sir! Yeah.
se chamou na altura. Só o reino de baile, só o templo. A sua vida de vida me chama. Vai no que não via, porque a música é só uma na corria. Me desvala, é mais quem vem no mundo, agora me condena. Não vim fazer aquele pito, não sou filho, mas o Deus me chamou. Vai no cotucu, assim que mata, vou sou renomino. Isso aqui é festa. Isso aqui é festa. A puto de puto tumira bora bora ma puto. Gessa. Vem cá, meu puto. Vem cá, meu puto. Quero ver a garita aqui, quero ver a garita. Nina, vou levar aqui. Já vai pra raia, ele não vai. Nero leu pra me sentar. Ogiha, haya, nirulega mita, nirulega mita, nirulega mita, nirulega mita, nirulega yari kuweke la nirulega, nirulega, DJ, aputu ni putu nte DJ, kaka bola DJ, kaka bola. No YouTube também. Que não custa, pensei eu. Que clicar aí no seguinte. Nós transmitimos aqui o desporto. Mas também hoje juntamos o desporto e a cultura. Siga o canal, a página do canal Nampula Esporte. Vamos agradecer. Yes, sir, DJ. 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 Estás preparado? Hã? DJ, meu cuco, DJ. Nossa! Ai! Ai! Nossa! Puxa, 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 puxa. You're the only one.
Anaconda é um amigo do Lil Wayne, por isso é muito acarinhado aqui. Por isso mesmo, o ambiente tá um pouco, vai ser um pouco calmo, assim, porque são homens. تعالوا نقولوا لكم كلنا في ايدي يا ليلي ويني يا اخي يا واد صافي لكن Vai, vai, DJ! Queremos a música! Aqui, primeiro que pela avisar indo. Hã? Tá cheio de música, já tem título, já não trouxe.
Eso es la noisa, porque el rumi es como usted debe ser aquí. Que no me voy a querer que nadie diga la negra son, no venga a la buena materia. Se ve la guerra que como una bomba de botella, nada más rea. Online. Tanto rano contra ya, me asamo, se me sigue que sai aqui. O público tá me ato sair aqui. Se pé, até aí. Fantástico, né? Como botar torre rana até que lá, tu se pé. Não. Tá se pé, pode tocar em mim, não tem problema. Tem que tocar a mesma música que eu quero. Se pé. Hã? Ei, não, quero a mesma música, quero primeiro essa música. Já está, né? Vamos aí. Vamos aí. DJ, vai no bar, estamos preparados. Mas eu tá assim, pai, ó. A neno vale choco. A nena vale pra cá, ó. E mal no vai isso, ó. DJ, vai ou vai? Eu quero ouvir aí juntos. Uia, uia. Uia, uia. DJ, está onde? Está onde? DJ, está onde? Sim. Estão, mas só vocês estão.
Yeah.
Que como é que é? É para o que aqui, pera lá. Ei, é que como é que é? Muito obrigado, foi um prazer trabalhar convosco. Tchau, tchau! Um forte abraço, meu grande, meu amigo Lili Wayne, homem de ouro. Peraí, vem cá. Vídeo, você dança ou só canta? É, pá, pelo meu respeito do meu amigo, eu não posso responder nada. Tchau! Re Anaconda ser solidário a Lil Wayne. Ele deu espaço ali. Uma salva de palmas aqui, senhoras e senhores, para esta belíssima apresentação. Rei Anaconda, um dos reis da Zona Norte, com os seus palarinos. Uma salva de palmas. DJ. Não, mas ele não. Espere, papá. Segura. Ele não entendeu a pergunta. Eu perguntei se ele dança ou canta, porque eu queria dançar com ele. Senhoras e senhores, a festa continua e esta festa está cada vez mais espetacular. Eu perguntei se ele dança, também canta, porque eu queria dançar. Eu queria dançar. DJ, solta a porta, você. Solta a porta aí. Eu quero mostrar na minha como que eu sou mau também na dança. Na minha pouco. DJ, não tem nada aí pra dançar. Olha que coisa. Pode ser música do Rei Anaconda, não é problema. Solta a música do Rei Anaconda. Hã? Música do Rei Anaconda. Senhoras e senhores, vamos ao show. Firma tudo. Eu segunda-feira no show do Fred. Esse DJ é o DJ. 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 DJ, pôs a música do Lil Wayne. DJ! Vem a Anaconda, queira para frente dançar. DJ, concentra, rapaz. Não perca pouco, faz favor. Recebam convosco no show Dinamico Pro. Convosco, o artista que também espeta, entendeu? Fica full assim. Caramba, meu. Até quando o mama joga, não fica cheio assim. Não, tô falando sério. Até quando os mamas jogam, não fica assim. Eu acho que temos que falar com a federação. Todo jogo dos mamas tem que acontecer aqui no Namicopo. Caramba, meu. Fica assim. Não, sério. Temos que transferir todos os jogos dos mamas para o Namicopo. Sim ou não? Vamos transferir os jogos dos mamas para aqui ou não? Vamos lá para o Espírito aqui, meu. Sim, senhor, isto aqui é mesmo plateia. Recebam convosco. Yes, Lee! DJ! Give away for me, you're so high. Give away for me, you're so high. Give away for me, you're so high.
Come on!
كاتي وي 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 يا كاتي وي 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 Okay.
Siamo il miglior slay, white rubé, uomo che non perde qualità. Il miglior futuro per sempre. E poi io a nord. Allora, ah? Ropele! Dicevo, ropele! Ogni cattivo, uomo. Ok. Vamos, ok, so. Ok, ah? Ok, DJ, stop! Oi! Obrigado, meu povo. Obrigado, meu filho, muito obrigado. Vai, meu aguinho tadira, tadira, lalane. Alane, Bernardo Zuruco. Vamos lá, manacá, olha o lalane, tadiri. O super-epone, eu não me importo com o super-epone, eu amo pula. E não vai, o Zuruco, manacá, o lola. Já, obrigado. Obrigado, gol chupou. A festa continua. Vocês estão foda, hein? Senhoras e senhores, o show continua! Há um artista que eu até há dias passei vídeo. Chama-se Lalan T. Vocês conhecem? Vocês conhecem Lalan T? Vocês não conhecem? Vocês conhecem Lalan T? Conhecem Lalan T? Senhoras e senhores, a festa continua. Olha,
dizer obrigado, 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 não se lembra todo pedras, chave de fenda, katanas, thank you, tá bom? Obrigado por vocês me receberem bem, tá bom, não no golpe? Obrigado mesmo, eu agradeço a vossa recepção, agradeço Coxicuro. Obrigado por vocês não lançarem pedras, garrafas, sai fora Fredo, thank you, you know? Vocês são de foda, meu! Senhoras e senhores, recebam convosco! Agora eu vou chamar de Popozá. Eu não gosto de bifes. Eu vou chamar Popozá. Posso chamar? Calma, calma, calma. Presta atenção. Popozá, vou chamar. Recebam convosco. Está. Posso chamá-lo? Recebam convosco, mista. Caramba, o gajo é famoso assim, Zanadim. O gajo é famoso assim, Zanadim. O gajo é famoso assim. Recebam convosco, mista. Arma. DJ Nice do it. Lá colocaram,
واكل الثانة واكل النامانية واكل النامانية Oh, I need you.
senhoras, vem fechar Alan Toh! Alan Toh! Parece que Fred não entra mais. Parece que Fred Olhe já não entra mais para apresentar. Yeah. Yeah. Por favor, olhe para o Calabaneco aí. Parece que Fred José não volta mais ao palco. Agora ficou próprio a Nani ali a apresentar. Alan Toh! DJ Music, tá ligado? Olha a música. Fred já não entrou mais. Alan Toh! Alan Toh! Daqui do canal Nampula. Muito obrigado mesmo a todos. Muito obrigado no fundo do meu coração. É pedido aqui para seguir o nosso canal. Aí está. Dançou ali, dança de ouro. E o público agradeceu. Exatamente. Dançou ali. Ele fez dança de ouro. E o público agradeceu. DJ, meu telefone é esse aqui. Robô telefone! Essa brincadeira! A música que vai tocar agora é protegida. Para evitar restrições. Começa a desculpar. Vamos restringir o som que vai tocar agora. Por causa de direitos de autor. Não pode sujar! Não pode me sujar! Yeah. Tira! Essa é a goleira!
Tanto como dizia, muito obrigado, Fred não vai entrar mais. E aqui tudo já está no ponto. Por isso, muito obrigado a todos e a nossa carga também, Ana, nos permite. Penso que já podemos mesmo fechar daqui a pouco. Até a próxima oportunidade, meus munas. Ajude o canal, inscreva-se. Siga aqui no YouTube. Estamos a transmitir no YouTube, assim como no Facebook. É simultâneo. Como dizem meus munas, é canal de ouro, né? Brincadeiras daqui do Norte, é verdade. Um forte abraço aí do vosso Muna, Constantino Henriques. Não saia daqui sem clicar tanto no seguir, sem dar like aqui no YouTube, sem subscrever. Muito obrigado, meus Munas. Até a próxima. Se desligarmos a televisão, é porque estamos, portanto, no fim. Muito obrigado. Agradeço, dono da pedra. Barriga não ser de vidro. O chão aqui é na Micopo. Com a presença do público aqui. Beleza, família. Aqui é Micopo.